Clube da 653. Olha aí. Não. 146 libras. Para o Céu Sicília. Para atacando. Tá aí o Rony Jason. Alô, Quixadá. Alô, Ceará. Você que tá ligado com a gente, curtindo as emoções e a adrenalina da pesagem oficial do UFC 153. Depois da vitória do Rony Jason, teve passeata ou carro, motociata, galera de moto, foram mais de 300 motociclistas rodando por Quixadá para comemorar a vitória do Rony Jason, e ele aí com a bandeira da Tim Nogueira. Fala aí, joinha. Sensacional, essa outra encrenca aí, parada duríssima, vai soltar o jogo aí contra o Sam Cecília, vamos ver o que vai dar. E várias fãs aqui na Arena da Barra da Tijuca com a máscara do Jason. Cheio de mascarados, né, na arena. Olha, eles estão trazendo aí uma legião de fãs para a pesagem oficial do UFC 153. Vamos lá. Tá aí o cearense na balança. 145 libras, 65 e 800 aproximadamente para o Rony Jason. Tudo certo para a sexta luta. Rony Jason e Sam Cecília estão encarada. E os dois se cumprimentando. Fechamos, portanto, as lutas do card preliminar. Vamos agora para a pesagem das lutas do card principal, UFC 153. Você acompanhando ao vivo na...